Olá, amigos. Segunda-feira de carnaval, vamos trabalhar com cores para combinar com o período. Eu estou fazendo esses lápis com tulipas e então resolvi gravar o vídeo de uma vez para todos vocês, porque muitas pessoas me escrevem perguntando qual tamanho de papel eu uso, qual o tamanho da fita, como cola a tulipa, né? Que em pese ser um modelo tradicional, a tulipa, tem muitas dúvidas a respeito do modelo completo com lápis. Então, nós vamos fazer hoje juntos para tirar as dúvidas de todos. O papel que eu uso tem 8,5 cm. É um bom tamanho que fica numa boa proporcionalidade com o lápis. Então, 8,5 cm. Não pode ser um papel muito fino, tá? Esse aqui tem uma gramatura de 80, é uma boa gramatura. Então, eu vou fazer a tulipa, que apesar de ser um modelo tradicional, muito conhecido, tem muita gente que ainda não sabe dobrar. Então aí a gente fica com o vídeo completo, desde a tulipa até o lápis. Cada ponta dessa nós vamos levar até a ponta de cima do triângulo. Vira e repete. Muito simples, já está quase pronta. Agora ficamos aqui com a parte aberta. Então vamos virar. E o outro lado também. Para que fiquemos com o quadrado liso, sem abertura dos dois lados. Essas duas pontas aqui, nós vamos ultrapassar um pouquinho com essa linha lateral para que encaixe a pétala. Então, eu dobro desde cima até ultrapassar um pouquinho do vinco lateral, do vinco do meio. Percebem? Mesma coisa aqui, vê que ultrapassa um pouco. Que aí eu vou encaixar aqui na abertura. E aí travou para fazer a pétala. Vira a mesma coisa. Eu mesmo já fiz um vídeo com essa tulipa, mas aí eu preferi fazer de novo para ficarmos com o vídeo todo completinho. Abre, encaixa. Agora é só abrir. Aqui, note que ficou um buraquinho. Nós vamos abrir e soprar aqui dentro para abrir o buraquinho. É a parte mais chata dessa tulipa, principalmente se o papel for grosso, né? E aqui, mas aqui como a gente vai fazer um buraco maior para entrar no lápis? O que facilita bastante é aumentar esse buraco. Então eu já corto aqui um pedaço. E o buraco já aumentou. Tá vendo? Agora é só soprar. Desde o outro vídeo da tulipa que eu fiz, eu fiquei devendo soprar a tulipa. Muitas pessoas assistiram o vídeo e falaram: "Ah, eu fiquei esperando você soprar a tulipa e você não apareceu soprando." Pois é, como hoje é segunda-feira de carnaval, eu resolvi dar essa colher de chá pra vocês e pagar esse mico aqui no vídeo. Aqui no tulipa eu faço soprar. Vou tirar meu batom, claro. Vou estragar minha tulipa. Tá aqui o buraquinho. Abre um pouco e sopra. Simples. Depois é só acertar e tá pronta a tulipa. Agora a tulipinha já assoprada, vamos terminar o lápis. O nosso buraquinho ainda é menor do que o diâmetro do lápis. Então nós vamos precisar abrir esse buraco com a ponta da tesoura.
fila no buraco e vamos cortando. Com a parte da ponta que vai afunilando, eu vou enfiar aqui para já fazer uma abertura um pouco maior e facilitar o nosso trabalho, tá? Agora a fita. Eu uso 20 centímetros de fita de cetim número 0. 20 centímetros. E o pior momento é dar o laço. Eu detesto dar o laço. Isso entorta, isso é chato, mas tem que dar. Então, mais ou menos na metade da fita, dá um nó. E aí, eu costumo fazer assim. Eu começo o laço com o lápis nessa posição, com a ponta para baixo. Aí, faço a laçada. E viro o lápis para terminar. Não sei porquê, mas assim eu acho que o laço fica melhor. De repente, se alguém aí tiver uma nova técnica para ensinar pra gente, por favor, deixe nos comentários que pode ser bastante útil. Aí ficou bonitinho. Se ficar um pouco diferente as pontas, é só vir aqui e acertar. 20 centímetros já é um tamanho suficiente pra gente poder fazer esse acerto quanto necessário. Tá? Bom, agora vamos encaixar a tulipa. E aí, eu uso esse lápis da Bic. Eu não sei se dá pra ver, mas é um lápis da Bic que tem essa marcação atrás. Então, eu coloco o laço na frente disso pra ficar oposto ao escrito, pra não aparecer o escrito. Esse tipo de cuidado é importante a gente ter com o nosso trabalho pra dar um acabamento melhor. Tá? Não descuidem disso. A tulipa vai ficar mais ou menos nessa posição aqui, nessa altura. Então, nós vamos passar cola um pouco acima, que aí quando colocarmos, vamos empurrando a tulipa para baixo e aí vai ficar, a cola vai ficar mais firme. Nesse lápis que eu uso, tem uma marcação numérica aqui em baixo relevo. E isso me facilita saber em que altura eu vou colocar a cola. Eu vou colocar bem próxima dessa, do fim dessa marcação. Isso. Não coloca muito pouca, não, tá? Pra ficar bem firme. Aí enfia a tulipa. E outro detalhe importante é o seguinte. Nós temos aqui desse lado o encaixe, né? Que vai sobrepor uma pétala da outra. Então, pra frente, nós colocamos esse lado que não tem o encaixe, que é um lado mais bonito. Então, coloca e empurra um pouco pra baixo. Confere o outro lado se tá certinho, tá? E agora vamos... Tá certo, tá. Vamos agora subir o laço pra encontrar a cola. Pronto. Certifica que aqui atrás encontrou a cola, pra ficar bem firme. E está pronto. Agora tem que deixar secar bem essa cola pra poder abrir a tulipa. Eu não trouxe nenhuma fechada, então acho que azul mesmo tá bom pra ver. Então eu vou fechar essa aqui de novo pra mostrar pra vocês como eu abro. Apesar de ser um detalhe pequeno, pode fazer diferença. Aqui nós temos a parte que sobrepõe, né, uma pétala da outra. Aqui enfiou. Então eu vou começar a abrir por esse pedaço que tá na frente, que se eu começar a abrir pelo que tá atrás... Ele vai chegar aqui num determinado ponto e vai ser pior de abrir, pode desencaixar e não ficar tão bonito, né? Você vai consertar, é claro, mas aqui você abre melhor começando por esse lado que tá sobreposto. Então eu abro, e aí com alguma coisa de ponta mais fina, eu subo e desço. Aqui, esse tá na frente também, ó, tá em cima dessa pétala aqui. Eu vou abrir essa. Aí eu subo e desço. Depois ajeita. Desce. Sobe
e desce. Desce, sobe e desce. Pronto, tá aí, bem enroladinho. Espero que tenham gostado. Aproveitem bem o carnaval. Beijos!